Bom, podemos iniciar então a divulgação? Podemos. Professor Caliendo, por favor. Ou Muito é, obrigado, Ângelo também. Victoria. Somente gostaria de dizer que foi uma experiência emocionante para todos, muito disputada, e queria agradecer a todos que participaram do evento, à Faculdade Baiana de Direito, em nome do professor Ângelo Borégio, ao nosso patrono, professor Luiz Eduardo Chueiri, a todos os coaches, equipes, árbitros, em nome dos árbitros da final, do professor Tássio Lacerda, da Josiane Minardi, do nosso estimado professor Jonathan Barros Vita, e que foi uma experiência que realmente engrandeceu os estudos em direito tributário. Eu tenho certeza que os árbitros ficaram impressionados com a qualidade de todas as equipes. A diferença foi muito pequena entre todas elas. Em vários momentos, nós ficamos emocionados com a qualidade dessa nova geração de tributaristas, que no futuro estarão nos tribunais, no CARF, nos principais escritórios do país, defendendo as causas mais difíceis, mais complexas e mais importantes de todo o país. É uma alegria ver essa nova geração vindo com toda a força, com todo o ímpeto, e realmente eu estou muito impressionado e queria desejar meus sinceros parabéns a todas as equipes. Vocês são o futuro do direito tributário, são a comunidade de apaixonados por esse tema que realmente irá mudar o país. Bem, mas eu creio que vocês querem escutar outra coisa. Na verdade, vocês querem escutar o resultado final. Então, eu passo de novo a palavra à professora Vitória de Nadal para que ela conduza esse ponto tão importante, que é a definição da equipe vencedora. Obrigada, professor. Mas eu jogo o bastão para o professor Ângelo, para que ele representando, né, a Faculdade Baiana. Bom, pessoal, obrigado. Nadal, a Faculdade Baiana de Direito teve a honra, o orgulho e a satisfação de sediar, ainda que virtualmente, esse tão importante evento que ficou denominado Quarto Tax Motion Brasil. Todo online, completamente reformulado em razão de questões nacionais, de questões até mundiais, pandêmicas. A qualidade da quarta edição do Tax Mut é realmente o que vai ficar marcado nessa história. Todas as equipes de extrema relevância, perspicazes, aprofundaram no conhecimento, os embates, as sustentações que vimos, acredito, que, como muitos árbitros falaram, exatamente com essas palavras, e estamos falando de advogados renomados e experimentadíssimos nos tribunais do país, no país como um todo, na área tributária, acostumados a fazer sustentações. Tivemos aqui pessoal do CARF, que também julgaram vocês, e lá na nossa salinha, quando eles vão deliberar, eles foram unânimes no contexto de que o que eu vi aqui, eu não vejo na prática, né? Esses meninos estão fazendo, e isso, eu estou me referindo a todas as equipes, isso não foi uma coisa pontual de uma ou outra equipe, foi uma coisa geral. O que nós escutávamos é que o que vocês fizeram superava muitas defesas técnicas de advogados já formados, já experimentados, muitos até usando falar, talvez eu não faça uma sustentação como essa. Então, a qualidade brindou esse final de semana e estão todos de parabéns, são todos realmente vencedores. Isso não é clichê, é realmente verdade, porque vocês cresceram com isso
E eu fico muito feliz de ter passado essa semana, né, desde o Congresso até agora, a finalização, com vocês, assistindo isso, aprendendo com vocês. E a Faculdade Baiana de Direito abraça carinhosamente a todos vocês, a todas as equipes do país, em nome da coordenação de eventos, do professor Fernando, da coordenadora da faculdade, a professora Carol, do nosso diretor-geral, professor Fred Didier, que manda um abraço a todos vocês, que manda agradecer, e também reiteramos que nós continuamos à disposição do Texmult para sediarmos fisicamente, assim que passar essa fase, né, numa próxima oportunidade, para receber todos vocês em terras baianas, nas belíssimas praias baianas, comer um acarajé e parabenizamos, então, portanto, a todos. Eu sei que também se pautou, Vitória, esse evento no teste cardíaco. Eu acredito que, assim, se ninguém morreu, eles duram muito, né, nessa competição. Né? Então, sem maiores delongas, parabenizando a todos, agradecendo mais uma vez, em nome da Faculdade Baiana de Direito, a coordenação geral do TECS, pela oportunidade, pela competência, pelo carinho, pela forma como foi conduzido e pela seriedade de todo o evento. Então, vamos aos resultados. Boa sorte a todos. Vitória, tu quer anunciar primeiro os memoriais e oradores? Pode anunciar, Miski. Tá. Pessoal, então vamos começar com os melhores memoriais e melhor orador, tanto da Fazenda quanto do contribuinte, e melhor memorial, tanto da Fazenda quanto do contribuinte. Tá. Para variar, como já é de costume, em todas as edições, deu empate em alguma das premiações, como sempre, certo? Melhor memorial. A gente teve a equipe 408 da Federal do Paraná, com o melhor memorial do contribuinte e da Fazenda. Equipe 409, também da Federal do Paraná, empatada com a outra equipe da Federal do Paraná, também com o melhor memorial do contribuinte, com 37,5. E a Universidade Federal do Ceará, 417, com o melhor memorial também do contribuinte. Melhor orador, de novo, empate. Melhor orador da Fazenda ficou empatado entre a USP e a Universidade Federal da Bahia. Melhor orador do contribuinte, aqui não teve empate, e ficou para Dom Helder Câmara, equipe 421. Agora, para a segunda etapa da premiação, eu vou anunciar primeiro, terceiro e quarto lugar, certo? Então, da rodada entre a equipe 414 e 421, a equipe vencedora que ficou em terceiro lugar é a Faculdade Baiana de Direito. E em quarto lugar, a Escola Superior Dom Helder Câmara. Já com relação à final entre USP e URGS, que a USP equipe 405 e a URGS equipe 403, nós tivemos como vencedora desse quarto Texmult a equipe da USP 405. Pessoal, parabéns a todos, tá? A gente vai mandar as notas de vocês ali, a planilha, para vocês poderem analisar, dar uma conferida. O que eu poderia dizer para vocês nessa finaleira, que eu sei que vocês já não devem estar mais escutando, mas a gente diz igual, porque alguém vai escutar, não se baseiem tanto pelas notas. A nota é um critério objetivo que é usado para avaliação, mas o que importa realmente é o que vocês conseguiram absorver desse contato com os professores, que muitos de vocês acabam estudando por eles, e é um contato único poder trocar ideia e poder ser questionado por eles de uma forma mais livre. Então, isso que, se eu pudesse dar
de recado para vocês, é que vocês possam levar isso para a vida e não só a nota. A nota é um critério objetivo, o que importa é que vocês consigam assimilar de tudo isso. A equipe da USP não está me dando a mínima lá. Bom, então desejamos parabéns a todas. As... Perdão, e é o aniversário do menino aqui ainda. Então... Parabéns ao vivo, galera. Muito obrigado, gente. Muito obrigado. Parabéns a todos. Foi uma excelente competição em altíssimo nível. E desejamos, então, a todos um bom final de semana, comemorando agora as vitórias, mas também comemorando a participação nessa competição, que estão todos de parabéns. E só comentar, Vitória, que eu creio que todas as equipes que aqui estão são a elite do direito tributário do futuro. E que nós vamos encaminhar posteriormente as premiações, os selos de premiação que vocês possam afixar nas redes, das mídias, nos currículos de vocês, para que atestem a qualidade de passar por um esforço de extrema pressão, de extremo cuidado na argumentação de vocês. Meus parabéns e que se iniciem os jogos de 2021. Tchau, tchau, pessoal. Até mais. Parabéns a todos. Tchau, tchau. Parabéns. Tchau, parabéns a todos. Até 2021. Em algum lugar desse país. Obrigado, pessoal. Tchau, tchau. Muito obrigado, gente. Tchau, tchau.